tarde ou boa noite, salve, salve, bem-vindos ao meu canal do YouTube, Rafael Crispim Bezerra. Mais uma análise para vocês. Estava acompanhando o canal do YouTube do Home Street e eles fizeram a investigação na igreja abandonada, né, em algum local do Londrina, e ficou captado em minhas fotos, no vídeo, em análise, um homem com vestimenta de padre, né? Só que a cabeça dele não aparece. Tentei melhorar o zoom, eu tentei melhorar a imagem da câmera, mas não deu muito certo não. Então, se apresenta assim, um homem em cima do muro da igreja, à direita do um dos seus amigos da equipe mira a câmera para cima, apresenta um homem, né? Aquela situação que a árvore daí, do lado direito onde estava o Roma começou a se mexer e eles ficaram apavorados. Então tinha um homem ali em cima olhando para a equipe. E este, né, esse ser espiritual estava olhando para eles. E foi bem impressionante, porque aparece essa saia preta assim, o sapato, não sei se é um padre, né? Não sei dizer para vocês o que, que é. Mas que foi esquisito, foi. Não tinha percebido uma manifestação tão forte assim no canal do Roma Street. E Roma, você me colocou, não sei o que você fez nos teus comentários, que ainda não arrumou, cara. Acho que leva 24 horas para atualizar o sistema. É, Roma, faz anos que tá assim do canal. Mas aquele salve, hein? O Gu, salve o Gu. O Marcos, eu esqueci o nome do rapaz, aquele grandão, acho que o Cleomar, acho que é o nome dele, salve a todos. Foi uma ótima investigação. Já na investigação do velho satânico, não consegui pegar nada nas fotos, pois vocês mexeram muito rápido, mas a pessoa que estava em cima da casa, com pedra e tudo mais, e depois o Roma falou que era fantasma. Pô, mas como que ele acendeu fogo, cara? Como que ele acendeu fogo, cara? Tinha fogo no fogão caseiro e em uma das salas. É esquisito, né, cara? É esquisito um comportamento assim, uma casa no escuro, totalmente livre de energia elétrica, e o cara ali num local que é um local famoso de rituais satânicos, de bruxaria, né, e tudo mais, e o cara ali dentro. Então o que dá para entender, era uma pessoa possuída, né, com uma possessão dentro da casa. Esquisito, cara. E o povo ali tudo armado com airsoft, meteu bolinha nos caras. Estão carregando essas armas para quê, cara? Pra efeito? Pra dizer que estão seguros? Nós não vamos ver sair todo mundo correndo. Ai, meu pai. É, fazer o quê? E essa foi a minha percepção, né? Foi essa minha análise. Como a seu correndo do velho satânico lá, cara. Né? E algo correu ao lado deles, né? Não deu pra perceber o que foi, que a câmera desligou. E como ele publicou o vídeo, então é sinal que eles estão bem. Foi isso, galera. Mas a da igreja abandonada, porra, ficou visível. A foto ficou muito visível. Vocês vão ver aí que tá. Vocês estão pondo boca antes, né? Ficou visível, sim. Ou é um padre, ou é um obreiro, né? Um servente da igreja. Bem assim, diferente. Beleza, galera? Aqui é o Rafael Crispim Bezerra, trazendo mais uma análise do canal do Home Street, que eu acabei de ver. E estou em tour hoje nos outros canais que eu sou parceiro, né, divulgo. E assim vai, galera. Não estou lá fora filmando, porque já se aproxima das 10 horas da noite, e no estado do Paraná ainda estava a lei da seca, né, a lei da casa, até as 23 em casa, e só posso ir após 5 horas. Então, né, tem que esperar, né, até as coisas se normalizarem.